política pública de ética. Política pública, não um P de programa e projeto, mas um PP de política pública. Então, qual é a nossa identidade política? Né? O que, que nós, enquanto Fóruns de Ética do Brasil, o que, que a gente tem feito? Porque a gente trabalha muito na militância. Participa de CONAI, participa de não sei o quê, participa de não sei o quê, chamada daqui, chamada dali, vive reunião, faz isso, faz aquilo. Será que tanto de coisa que a gente faz tem se revertido para aquilo que a gente diz que é a nossa meta? Então, o que, que temos feito? Qual é a nossa identidade política? Como nós nos vemos e como os outros nos veem? Essa é uma outra discussão. Quanto que tem aqui, nessa plenária, de movimento sindical? Pode levantar a mão? Veja, é, vamos dizer assim, parece ser a minoria. E isso tem muito a ver com essa questão. Por que, que o movimento sindical tem uma certa, não participa, e quando a gente fala do movimento sindical, isso na maioria é o docente, não sei se é o caso de escrever levantar a mão, mas geralmente é o movimento sindical docente. É o da construção civil, não, os empregados em edifícios, né, que são os porteiros, que são os nossos alunos da EJA, muitas vezes. O sindicato dos trabalhadores em porteiros de edifícios dificilmente veio com eles, que nunca veio. Então, assim, é, o fato do movimento sindical pouco participar de boa parte dos fóruns, veja, eu sempre tenho que generalizar, porque eu não estou falando do meu fórum, do seu nem do outro, eu estou vendo assim, o que a gente tem em comum, sabendo que nós somos fóruns muito diversos, inclusive com tempo de criação. Você tem fóruns que tem, 10 anos, como o Rio, você tem fóruns que existem 3. Você tem fóruns que se reúne mensalmente, tem fóruns que se reúne 3 vezes por ano. Então, eu não quero chapar. Eu sei que a realidade não é a mesma, tá? Eu estou tentando ser cuidadosa com as palavras, porque nada pode ser dito. Assim, é uma tentativa de uma análise no nosso caminhar, respeitando que nós temos trajetórias e configurações diferenciadas. Mas, naquilo que é possível tirar de síntese geral, como os outros nos veem? Muitas vezes, eu acho que a gente tem uma visão distorcida da gente. Muitas vezes, eu e os meus companheiros de vários estados, a gente coloca, puxa, se coloca, né? Porque eu falo, porque eu falo, não sei o quê. E o outro, tá nem aí. Tá nem aí que sentido. Qual é a relevância hoje para o MEC, para ser cadinho I, do ENEJ? Como eles nos veem? Qual é de fato o nosso poder de influência sobre as políticas públicas? Será que em alguns momentos a gente não se superestima? Achando que nós somos mais do que nós realmente somos. E olha que eu não quero jogar a gente para baixo, não, porque nós somos muitos. Nós somos muito. É só que, assim, é, quem participa e quem não participa do fórum tem muito a ver com essa segunda questão ali. Por exemplo, para dar uma completude ao que eu estou falando. No Rio de Janeiro, é muito difícil fazer um movimento sindical. E um dos argumentos dos companheiros que eu encontro em outras instâncias, mas não encontro por fora da EJA, é que acha que é um espaço que dialoga demais com o governo. E aí o movimento sindical prefere não estar no espaço que ele entende que dialoga demais. É muito parceiro do governo o tempo todo. E nós somos mesmo, se a gente olhar para trás, como eu não acho que ele nem analisa, né? Os fóruns têm tido, sim, desde a sua criação, uma história de parceria com o mesmo, de parceria com o governo, e assim nós nos constituímos historicamente. Como a gente se vê, como os outros nos veem? Como a gente quer ser visto? A gente quer ser o eterno consultor do MEC? A gente quer ser só o eterno consultor do MEC, ponto? A gente, o que a gente quer? Assim, a minha intenção é trazer assim, e aí, qual é a nossa? Né? É... quando pessoas de fóruns de EJA fazem parte de comissões, fazem parte de grupos de trabalho, a convite do MEC, elas agem a favor do objetivo político dos fóruns? Isso confiante que o fórum tem um objetivo político que nos une. Será? Ou essas pessoas agem como pessoa física? Então, assim, são questões de tensão para a gente pensar a nossa identidade coletiva, né? É, nos fortalecer enquanto movimento, movimento contra, eu não estou dizendo que nós somos um movimento social.
nos representando quando ela está lá naquela mesa, naquela comissão, naquele GT, ela é reconhecida como representante. É, não sei o quanto vocês acompanham as redes, os e-mails, os fóruns, aqueles. As redes de e-mails, os fóruns. Quantas vezes a gente vê os e-mails assim pesados, que diz assim, a representante de tal lugar está lá. Aí a pessoa de direito diz assim, mas eu não fui convidada. Ela não sabe nem quem é que foi do estado dela, em nome do grupo dela. São situações constrangedoras para a gente, que faz parte do movimento. E que, se a gente quer se assumir e lutar de fato pelo nosso foco político, a gente não pode esconder o lixinho para baixo toda vez. E nesse aspecto, é até bom que a transferência da conferência de abertura para hoje de manhã. Eu me sinto, inclusive, muito à vontade, sabendo que eu posso falar dessas coisas e que estamos falando da gente para a gente. Para pensar, para nos pensar, para pensar a nossa trajetória e como é que a gente se fortalece enquanto movimento coletivo. Né? Enquanto movimento que tenha uma pauta comum e que precisa se fortalecer enquanto coletivo, colaborativo, solidário e de disputa política assumida. A gente não vem para passear, a gente vem para disputar política. Né? A atuação dos fóruns, ou seja, o modo pelo qual o fórum atua, tem fortalecido aí as escolas públicas? Ou a gente tem fórum de um lado e a escola pública está do outro? Ou a gente tem fórum e a escola pública está fechando escolas? Não é? O fórum faz, isso lá no Rio de Janeiro a gente cortou os pulsos. A gente faz e fecha escola e o fórum. Qual é o nosso poder de mudança dessa realidade? Se a gente diz que existe enquanto fórum para fortalecer a política pública, qual tem sido a nossa intervenção na política pública local? Muitas vezes muito pouco, e eu não estou falando do outro, eu estou falando de mim também, do fórum do qual eu participo e das nossas também dificuldades. Então, assim, não é uma palestra acadêmica, mas é uma reflexão coletiva a partir deste lugar de saber a dor e a delícia de sermos o que somos. A dor e a delícia de Veneja, que ao mesmo tempo que a gente fica tão feliz que cresce, por outro, quantas vezes a gente vê que o quantitativo não é acompanhado de um aprofundamento do debate. Então você cresce na quantidade e às vezes, infelizmente, não na mesma proporção na qualidade do debate, porque aí fica nas firulas, meses e aí? E aí, gente? Vamos disputar, vamos para o debate, vamos para a discussão, vamos para a promoção. Pensarmos aí as políticas e o fórum, né, e essa relação entre a política que temos e o fórum que somos, e qual o pensamento, qual a nossa capacidade de intervenção, eu listei algumas ações da União da Igreja, algumas ações recentes. Bem, a criação da CECAD, né, e transformada em CECADI, esse I de inclusão, eu, na minha avaliação, tem significado um afastamento político da EJA, a EJA, vamos dizer assim, o lugar político ocupado pela EJA hoje na CECAD, me parece que caiu, que diminuiu a visibilidade, a possibilidade de diálogo. Então, é falta de luta nossa, né? Substituição do programa Alfabetização Solidária pelo programa Brasil Alfabetizado. Programas de EJA e educação profissional, como ProEJA, ProJovem, Saberes da Terra. Substituição do programa Recomeço pelo programa Fazendo Escola. O FUNDEB. As diretrizes operacionais para a EJA, né, do Conselho Nacional de Educação, Câmara de Educação Básica. O PNLD EJA. A criação da Agenda Territorial de EJA. Criação dos centros de referência. Quer dizer, um balanço geral das ações recentes da União. A realização da CONAI e o infeliz, ao meu ver, Pronatec. Aí, do outro lado, e nós, né? Ampliação do número de fóruns de EJA, nós cobrimos todo o território nacional com o estadual e com alguns estados têm os fóruns regionais, então nós crescemos. Realização regular de encontros, o que não é fácil. É muito difícil
fazer uma EJA no estado, é muito difícil ter EJA. Então, assim, é muito comum você ter um encontro que às vezes você vai assim, primeiro encontro não sei o quê. Nunca sai daquele um, né? O fato da gente estar no 13 eu acho assim, mostra a nossa resistência, persistência com todos os problemas, nós estamos aí, são 13 anos. 13 anos não, desculpa, porque não é todo ano, de 2 anos, 13 versões. Então, o fato da gente ter regularmente esses encontros é um ganho importante, eu acho. Participação como representante na cena EJA, participação no debate das diretrizes operacionais, participação na preparação da Corriteia, né? Foi muito importante os encontros preparatórios para a sexta Corriteia. A participação de membros de fóruns em coordenações de EJA no MEC, na SEDUCS e na SML, tá? Participação dos membros de fórum como consultores do MEC, participação em agendas territoriais, dos centros de referência, em editais de formação que estão por aí, né? Tem edital da CAPES, tem editais de formação de professores, participação na CONAI, mas a gente participa pra caramba. Aí eu volto à pergunta, toda essa participação tem feito com que a matrícula da EJA aumentasse? Toda essa participação tem revertido em projetos políticos pedagógicos nas redes públicas estaduais e municipais voltados especificamente para eles? Toda essa participação tem nos cansado e nos ocupado muito. Mas quanto isso tem contribuído para atingir aquilo que seria nossa meta política? Então, isso não é uma crítica à participação, não. Mas é um chamamento a gente pensar assim, rever e trazer para o centro, para o núcleo, qual é o nosso foco. Porque se a gente participa, a gente faz. Mas qual é o foco mesmo? Sabe quando você se perde? Fazendo, daqui a pouco já nem lembra mais. Mas para que tanta reunião? Então é uma questão de pensar o que essa ação tem trazido de avanço para aquilo que a gente diz que é o nosso foco, que é o fortalecimento da política pública. Aí, eu queria dizer a vocês o seguinte, os acúmulos dos EJAs sobre essa questão, porque quando eu estou colocando em jogo a questão do modus operandi, né, vamos dizer assim, lembrando o moço de ontem à noite, do nosso modo de fazer, né, quando a gente está trazendo para o trabalho a ideia assim, de qual é a nossa estratégia política, o que a gente já tem discutido sobre isso? Porque a identidade dos corpos que está em questão. Qual é a nossa identidade? Né? E aí, vou pular aqui um slide, mas assim, ao longo dos últimos anos, a gente vem discutindo a identidade dos corpos. Inclusive, para quem já participou de outros EJAs, isso já foi tema de dois EJAs, a identidade dos corpos de EJA. Né? Mas a gente avançou pouco. É uma unanimidade entre os companheiros que, embora a gente já tenha feito dois EJAs discutindo a identidade, a gente, de fato, não enfrenta o espelho. Qual é a nossa identidade? Né? Então, os principais questionamentos, pegando os relatórios dos EJAs anteriores, e eu fiz esse exercício de pegar os relatórios dos EJAs anteriores e ler todos, o que são os fóruns de EJA? Como eles têm atuado politicamente? Qual a relevância dos fóruns em âmbito nacional? A gente tem feito essas perguntas. Né? O sentido dos fóruns tem sido disputado dentro do próprio fórum. Né? E aí, assim, os fóruns precisam se reencontrar, ou talvez se reinventar, evidenciar as resistências dos fóruns e a debilidade das ações políticas governamentais. Então, assim, a gente tem tido um papel de resistência, de não se negar ao diálogo, né, mas de estar repensando. E nesse reencontrar com o seu foco, com a sua missão, talvez será preciso se reinventar. Ontem à noite eu estava pensando também naquela mesa longa e pensando assim, como a gente precisa se reinventar? No sentido mais amplo de pensar o foco político, mas também mais micro, de como é que a gente organiza, que somos nós que organizamos, não é o fórum cotidiano, foi o coletivo de fóruns que organizou a programação. Então, é uma fala para todos nós.
que a gente depois não diz assim, ah, mas eu não queria que fosse assim, eu não me vejo nessa programação. Mas somos nós que fizemos a programação. Então, como a gente precisa se reinventar? A gente tem uma igreja que começa à noite, com uma mesa enorme daquela, vendo as autoridades? Tem que ser assim? Por que todo mundo a gente reforma? Todo dia a gente não quer reformar? Será que não seria o momento da gente se reencontrar? Qual é o objetivo? Então, olha só. Então, os relatórios, os igrejas a partir dos seus relatórios. Como é que a gente vem tratando dessa questão? Né? Eu não vou ler tudo aqui não, mas vou dizer assim. As temáticas mais comuns estão ali na primeira bolinha. A gente vem discutindo política pública, financiamento, parceria, alfabetização, identidade dos fóruns, formação docente, diversidade. Os temas que mais aparecem ao longo dos últimos 12 anos têm sido a questão da diversidade. Né? Os debates ocorridos ao longo dos cenejas, ao optar por jogar excessiva luz na diversidade, de certo modo, subordinou e apagou a questão de classe. Isso aí. Modo abandono ou secundarização não é negação, mas é como você pegar uma lanterna, quando você pega uma lanterna e joga a luz no fora, o que está em torno fica obscuro, fica secundarizado. E eu não estou também sugerindo ou negando a diversidade. Estou dizendo que nos 12 ENEJAS, a gente olhando os últimos 12 relatórios, a excessiva luz jogada na questão da diversidade secundarizou o debate que nos une nessa diversidade, né? Alunos da classe trabalhadora. Ao nosso ver, o abandono, secundarização do referencial de luta de classe e de transformação social, porque aí eu retomo o início aqui, a mesma que antecedeu. Qual foi o grande legado político da educação popular? A gente ouviu falar em nome do Paulo Freire, desde ontem à noite, agora de manhã, deve ter sido repetido aí umas 365 vezes, né? Paulo Freire, Paulo Freire, Paulo Freire. Qual é o grande legado de Paulo Freire? Qual foi o grande, vamos dizer, divisor de águas da educação de adultos? Se não, entre outras coisas, entre outros, a questão política. Né? A questão da discussão, do debate da conscientização, o debate de partir da realidade do aluno, a discussão de ver o aluno como centro e a discussão com a transformação, sim. Né? A discussão freiriana está imersa num debate dos movimentos de educação de base, que a discussão era mudar o Brasil. Não era uma questão pedagógica, técnica, não era um recorte da pedagogia, nem um plano da pedagogia, era do social, era do movimento social, era da luta por um outro Brasil, que foi abortado pela ditadura militar. Então, a discussão da transformação social precisa ser retomada, sim. Né? Traz como consequência um pouco avanço na defesa da possibilidade de que sejam abolidas, apesar de reconhecidas, as desigualdades sociais. Porque se você tira a discussão de classe, e tira a materialidade econômica sobre a qual as diferentes grupos culturais e sociais estão, vivem e sobrevivem, você acaba, mesmo que sem perceber, naturalizando a desigualdade social. E aí a gente se muito contraditório, porque negar a luta de classes é inclusive negar a própria legado freiriano. Eu me lembro de uma discussão, tem um vídeo de Paulo Freire que é muito usado em formação de professores, que é super batido, que diz assim, se o analfabetismo é um mal, alfabetizar não é a solução, porque o que gera o analfabetismo é a desigualdade social e a miséria no Brasil. Então, se eu não trouxer uma discussão sobre luta, né, se a gente não trouxer uma reflexão e um engajamento político com a questão da desigualdade social, eu esvazio uma questão técnica, algo que nunca foi puramente técnico. Não é um programa com a metodologia X ou Z que vai resolver, mas é uma discussão que se faz junto entre projeto de nação e projeto de educação. Né? E a gente precisa retomar. E aí eu coloquei assim, conclusão. O desafio será assumirmos que, dialeticamente, a luta pelo reconhecimento das especificidades dos direitos de distintos grupos sociais